Você não sabe nem eu. Ele responde com ironia. No! God, please, no! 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 For the attention, she only made it 2 days. What a connection. It's like you'd do anything for my affection. You're going all about it in the worst ways. Na minha live e você realmente escreve beta. Você escreve betas pro irmão. Você tá na minha live com a minha mina. Eu ensino sedução, velho. E você me chama de betas pro irmão. Você compreende o quão perigo? Olha o que você tá fazendo pra mim na casa dos pais ainda, irmão. Eu pago essa parada aqui, irmão. Eu pago contas, tá ligado, velho? Eu malho todos os dias, irmão. Eu pratico a intenção só no namoro. Eu ganho din, brother. E você aqui falando de betas pro nice.